Fala Vascaíno, Caveira da Gama na área, chegando com aquela resenha esperta logo pela manhã, para a gente começar o nosso dia bem com as últimas informações do nosso amado Clube de Regatas Vasco da Gama. E galera, não tem jeito, ó, meu irmão. Ah, mulher, o sorriso tá chegando. Por quê? Porque quarta-feira tem jogo do Vasco, estreia no ano de 2022 e eu já tô amarradão para assistir a estreia do Vasco. Meu irmão, vão me bater, vão falar que eu sou maluco, mas é isso, meu irmão. O amor por essa cruz de malta aqui fala mais alto. E eu já tô pronto, pay-per-view pago, tudo pronto para assistir a estreia do Vasco na quarta-feira às 19 horas no Raulino de Oliveira, meu irmão. Estádio da Cidadania contra o Volta Redonda. A gente vai falar um pouquinho dos preparativos do Vasco para essa partida, vai falar de chegadas, vai falar de saídas e a gente vai trazer todas as últimas informações do nosso Vasco para você. Se você chegou aqui na Muvasco TV pela primeira vez e não conhece a Muvasco, meu irmão, seja bem-vindo, já chega curtindo o vídeo de hoje e se inscrevendo, porque você sendo inscrito no canal, que é totalmente de graça, assistindo os vídeos da semana, dando like e usando aqui embaixo o espaço, galera, para bater aquela resenha. O programa aqui, a gente traz notícia, traz opinião e a gente bate aquela resenha esperta com vocês, que futebol é resenha, isso que importa, né? Então, ó, espaço aqui embaixo para você comentar tudo que a gente fala aqui. E você fazendo essas três coisas, sendo inscrito, dando like, comentando, automaticamente você concorre a uma camisa oficial do Vasco por semana. Sempre no final de semana, né? A gente faz aquele sorteio esperto de uma camisa oficial da capa modelo Supporter. Além disso, tem um monte de sorteio que vai rolar para quem é inscrito no canal. O próximo sorteio, além das camisas, é o do Corta-Vento, galera. Faltam 5 mil, mais ou menos, aí 4 mil, 5 mil pessoas para se inscreverem no canal para a gente sortear esse Corta-Vento. Então chama o irmão, chama o primo, papagaio, sobrinho, amante, o amante também. Ó, meu irmão, é todo mundo seguindo no Vasco TV, né, para a gente poder chegar a 45 mil, não, a 50 mil e sortear aquele Corta-Vento esperto. Beleza, ó, meu irmão? Parada é o seguinte, hein? Vieta tá vindo, eu tô voltando, não sai daí não. Tem muita coisa pra falar hoje. Galera, pô, maneiro demais, né, cara? Enfim, vai começar a temporada do Vasco, né? E eu tô confiante e empolgado demais, né, para assistir esse campeonato carioca. Cabeça, você tá confiante? Acho que o Vasco vai ganhar um campeonato? Meu irmão, eu tô com o pé no chão, né? Eu tô com o pé no chão. É, mais do que ver o Vasco jogar, eu tô com a esperança de ver um time brigador, né? Competitivo, que quer, que se entrega, né? Acho que o Vasco ainda tá tão carente, né, disso ultimamente, que se pegar um time que for pegador, fizer um campeonato, por decente, né, cara? Dando sangue, saindo na porrada, eu tenho certeza que a gente entra na Série B com disposição, né, com estádio cheio, né, porque a torcida quer o mínimo, a torcida quer disposição, né, e o Vasco vai tentando aí, né, reforçar o seu elenco, né, para o ano de 2022. A gente sabe que o Vasco não vai fechar o elenco para a Série B agora no início de temporada, mas o Vasco vai aí, sabe que vai tentar, né, alguns nomes ainda para o Carioca. Quais são as posições mais carentes que o Vasco precisa já, para agora? Principalmente zaga, galera. O Vasco quer pelo menos um zagueiro para o Campeonato Carioca. E a situação do zagueiro Oliveira, do Atlético Goianiense, parece que pode dar samba, né? Depois do Vasco ter dado uma esfriada na situação, até para dar uma chacoalhada nos caras, né? O Oliveira, que é um cara que já disse que ia vir para o Vasco, tem chance de pintar em São Januário. O Atlético Goianiense, que queria grana para liberar o jogador, não está conseguindo fazer uma negociação com o jogador, e o jogador quer sair do Atlético Goianiense. Então, não se surpreendam se a qualquer momento o Vasco anunciar o nome do Oliveira, zagueiro Oliveira, que já teve o nome, né, especulado no Vasco. Galera, reforço caseiro, né? Eu falei que estava para acontecer e aconteceu. O Vasco reintegrou o goleiro Vanderlei. Agora o Vasco tem Thiago Rodrigues, né? Vou tentar fazer uma ordem aí de titular para quarto reserva. São quatro goleiros que o Vasco tem no elenco. Thiago Rodrigues, Vanderlei para brigar ali com a segunda posição com o Rolls, né?
E ali, na última, o Alexander, que é bom goleiro, gosto muito, teve problema de contusão, mas eu acho que é um goleiro que tem futuro. Muita gente vindo perguntar aí, Caveira, e o Leandro Castan? Já que, pô, o Vanderlei tá voltando pro elenco, será que o Castan também volta? Castan sem chance no momento. Nem o goleiro, nem o jogador, nem o zagueiro, nem o Vasco querem um momento, né, que o Castan volte, né? O Castan ficou muito desgastado, né? Eu nem acho que o Castan seja um mau zagueiro, né? Também não quero no Vasco. Acho que o Castan já deu o que tinha que ter dado. Sou contra o Castan sair pichado, né? Porra, meu irmão, é massacrado. Não acho que seja esse o caso, mas eu acho que não cabe pro Castan voltar mais pro Vasco da Gama. Castan não volta pro Vasco, tá? Tá tentando negociação para sair, tentando conversar com alguns times aí, mas tá difícil porque o salário do Castan é grande e ele tem salário garantido até o final do ano. Isso que torna a situação difícil. Então o Castan tem que aceitar diminuir o salário dele para ir para um time, por exemplo, como Goiás, como Coritiba, que fizeram sondagens, né? E aceitar ganhar menos do que ele aceita, do que ele ganharia no ano, porque ele tem contrato com o Vasco e ele tem dinheiro até o final do ano para receber. É uma situação constrangedora, situação muito estranha. Galera, o Vasco que ontem anunciou, né? Enfim, o reforço do Getúlio, né? O Getúlio chegando, pode jogar de 9, pode jogar pela ponta, jogador alto, não tão lento como as pessoas acham, que vai estar disponível aí, né, pro técnico Zé Ricardo a partir da segunda rodada, galera. Tô doido para ver o Getúlio jogar e me empolga, tá? Ver o Vasco jogando com dois atacantes brigadores, fortes, para sair na porrada na Série B. É isso que a gente quer, meu irmão. A gente quer ver os caras correndo atrás da, como se fosse dependendo da vida deles. Essa Série B, meu irmão, é para sair na porrada. Eu tô empolgado para ver o Getúlio nessa situação. Um jogador que eu tava muito curioso, né, cara? Eu tô curioso com todos, né, cara? A gente vai falar já já. Muito cara que eu quero ver jogar. E tinha um cara que eu tava muito curioso, porque eu tenho muito amigo corintiano, né? Inclusive alguns que têm canal no YouTube, e a gente vinha falando sobre essa situação, né, do jogador Vitinho, né, cara? É bom, não é? Uns falam que, pô, tem potencial, outros falam que, pô, é fraco, né? E o Vitinho acabou se machucando, cara, nesse jogo treino que teve contra o Angra Audax, acabou sentindo, né, o tendão femoral, né, da perna direita, e vai ficar de fora. Já tá, iniciou o tratamento logo após a partida e deve retornar. É jogador novo, a gente espere, né, que ele retorne o quanto antes, mas o Vitinho fica de fora dessa estreia do Vasco. Na estreia eu tô empolgado para assistir essa galera nova, né, galera? Mas eu vou trazer aqui, cara, alguns nomes de jogadores, né, que eu tô mais curioso para ver. Primeiramente, a zaga inteira, cara. Sistema defensivo inteiro, tá? E é praticamente o time inteiro, porque o Thiago Rodrigues é o cara que eu torço demais, eu levo fé demais. Acho que é um goleiro, pô, o cara pega, sabe jogar com o pé, né? Jogador mascarado, eu tô doido para ver esse cara, para ver se esse cara vai sentir a camisa ou não, vai jogar leve, né? O Everton e o Edmar, os laterais, pô, dois caras, a gente precisa de bons laterais. Quero saber como é que esses caras jogam, vão sentir a camisa. E a zaga, o Ulisses, né, e o Anderson Conceição, torço demais pelo Ulisses. Tava dando uma olhada nas imagens do Ulisses, o bicho é puro suco, forte, meu irmão, zagueiro rápido como era na base, né? Depois de um ano inteiro treinando nos profissionais, acho que o Ulisses pode desenvolver bem esse ano. Torço demais pelo Ulisses e quero muito, muito curioso para ver o Anderson Conceição vascaíno. Desde já tem a minha torcida, né? Meio campo nem se fala, né, galera? Yuri Lara, eu acho que é o jogador preferido do torcedor vascaíno, desses que vieram, né? A gente pediu demais, mais de 80% de aprovação dos vascaínos. E esse cara, eu vou te falar, tô bem empolgado com o Yuri Lara. E eu vou te falar um outro cara que eu quero muito ver jogar e tô torcendo para meter gol, cara. Vocês vão dar risada, mas é o Raniel. Tô doido para ver o Raniel jogar e tô doido para ele calar a boca de todo mundo, inclusive a minha. Quem sabe o Raniel não guarda uns golzinhos aí nesse campeonato carioca, né? Qual seria um número bom para vocês, para um atacante, um 9, né? Para mim, no mínimo 10 gols. Campeonato carioca, se o cara marcar 10 gols, tá aprovado. Se marcar menos,
Mais ou menos. Hoje em dia os caras passam o ano inteiro fazendo 10, 15 gols e saem com o salário aumentado no final do ano, pedindo aumento no ano seguinte. Futebol tá muito louco, hein, galera? E falar em atacante, né? A gente conversou sobre isso ontem, né? Tem um jogador que tá liberado no mercado, ainda não tá liberado, mas vai provavelmente ficar liberado no mercado, quer voltar ao Brasil, Allan Kardec, né? A situação realmente na China tá pesada para ele, mais um time que ele tá sem receber, já passou por isso no passado em outro time, e agora ele tá 4 meses sem receber e tá começando, né? Não ele, o empresário dele, a ouvir alguns clubes do Brasil. Não falou se tem proposta do Vasco, o pai dele deu uma entrevista, inclusive falou sobre a disponibilidade dele voltar para o Vasco. Ele falou: meu irmão, a gente é vascaíno, né? A gente sempre pensa no Vasco, mas não depende só do Alan, depende também do Vasco. Ele não soube dizer se o Vasco fez sondagem, mas eu já digo aqui, né? Difícil pra caramba. Allan Kardec ganha mais de 1 milhão na China, né? E vai ser difícil o Allan Kardec voltar pro Vasco. Sinceramente, galera, o Vasco não tem grana para isso, né? Muita gente vindo aqui pedindo que o Vasco deveria pelo menos procurar. Cara, é difícil, né? Difícil o Vasco querer chegar para um cara que vai receber aí propostas de 700 mil, 600 mil, 800 mil. Acho que ele vai ganhar na casa dos 800 mil, vai ganhar, por exemplo, mais que o Germancano, que ganha 600, né? Acho que o Alex vai ali, o Alan, né? Vai ganhar mais ou menos ali 800, 850 mil. O Vasco chegar lá, ó, pô, aqui, Allan Kardec, pô, vou te fazer uma proposta de 150 mil. Fazer isso nem faz, meu irmão. Passar vergonha nem passa. Você acha que o Vasco poderia fazer o quê? Tem alguma ideia? Bota aqui embaixo, projeto de marketing, vai atrelar ingresso, vai atrelar a camisa. Dá a sua ideia aqui embaixo. Você gostaria de ver o Allan Kardec de volta com a camisa do Vasco? Para mim, cairia como uma luva, inclusive para a Série B. Beleza, galera? Ó, vou ficando por aqui. Se você chegou aqui, não deu like, não comentou e não é inscrito, tá dando mole, meu irmão. Tá dando mole. É de graça para ser inscrito. E só dá like, comentar, você automaticamente participa do sorteio do final de semana que dá direito a uma camisa da capa modelo Supporter. Recebe em casa inteiramente de graça. Beleza? Ó, Bigode tá voltando hoje à noite com aquela resenha esperta e eu vou ficando por aqui. Você sabe, galera, aqui não é Vasco, aqui é muito Vasco, ó. Saudações vascaínas.